tranquilo, tudo maravilha. E aí, como é que vão os seus canela seca? Bom, no vídeo de hoje eu vou explicar um pouco de como eu faço ou de como você pode fazer a sua hidratação nos treinos longos. Uma coisa que o pessoal me perguntou pelo direct do Instagram e pelo meu WhatsApp, para quem tem, e eu achei bacana falar isso, já que eu estou treinando para maratona e os meus longos estão aumentando, e com isso a necessidade de levar uma hidratação fica ainda maior, mais evidente. Então, beleza, galera. Eu acho que a primeira coisa que a gente tem que saber é, por exemplo, qual o percurso que você vai fazer, aonde você vai fazer esse teu treino longo. Porque, por exemplo, para quem é de Curitiba, provavelmente treine na canaleta do ônibus. Eu, particularmente, treino muito. Hoje, o meu treino de 10 km eu fiz na canaleta do ônibus. Então, na canaleta, caso você precise, nos tubos, na entrada dos tubos tem a torneira. Tem como se fosse um alçapão ali e tem torneira, se você não se importa de tomar água torneiral, né? Ou, como é na cidade, você provavelmente vai passar por postos de gasolina, por lanchonetes, etc. Você pode levar um dinheiro e parar, comprar uma garrafa d'água e tomar e ok, continuar seu treino. Não é muito a minha praia, eu não gosto de parar, comprar e etc e tal. Então, como é que eu faço? Como eu já falei em vídeos anteriores, em treinos aí de até 10, 12 quilômetros, eu dificilmente levo hidratação. Mas vamos dizer aí 12, 14, 16 quilômetros, que é um percurso que para mim, eu não tomo tanta água, o que eu faço? Desde que eu comecei a correr, eu levo uma boa e velha garrafinha. Beleza? Essa daqui é uma garrafinha pequena, 250 ml, uma garrafinha de refrigerante. O que eu fiz foi trocar a tampinha, botar essas tampinhas mais fácil de abrir, mais fácil de fechar. Eu corro muitas vezes com ela na mão, ou então eu coloco no shorts, assim, no elástico dos shorts. Atrapalha um pouco, eu vou dizer para vocês, mas como a garrafa é pequena, o peso não é tão grande, ele não fica chacoalhando tanto. Mas se você for levar uma garrafa maior, por exemplo, de água, aquelas de 500 ml, já fica mais complicado. Isso é uma garrafinha bem legal. Muitas vezes, quando eu vou fazer uns treinos aí de 20 km, eu tenho duas dessas e eu levo, depois vou mostrar para vocês, na mochila de hidratação, para não precisar encher a mochila toda de água. Beleza? Mas já voltamos. Outra coisa que eu acho bem bacana que eu adquiri esses tempos, justamente para poder levar essa garrafinha e também em treinos aí um pouco maiores em que você precise levar gel ou até a chave do carro e coisas desse tipo, é essa bermuda aqui, ó. Eu comprei ela na Decathlon, uma bermuda da Kalenji. Lembrei, esse vídeo não é patrocinado, mas se quiserem me mandar aí eu fico feliz. Por que que ela é bacana, né? Uma bermuda normal, só que aqui, junto aqui onde seria o elástico, ela vem como se fossem essas cintas. Tem uma cinta que chama Cool Belt, eu não tenho, mas ela aparece com essas. Então ela tem aqui um bolso, veja, ele é elástico. Quer ver? Você pode pôr a garrafinha aqui, ó, pá, e correr com ela, beleza? Dentro desse bolso ainda, você tem um bolso com zíper para carregar a chave, do dinheiro, documento. Nas laterais aqui, ela tem um bolso aqui, também é elástico. E mais um do outro lado, que é bem bacana para a gente pôr gel aqui. Eu costumo colocar até nos treinos bem longos, eu já usei. E na parte de trás tem outro bolso bem grande com zíper e dentro dele mais um. Então, cara, dá para carregar uma infinidade de coisas aqui. E ela é muito confortável também. Isso aqui eu acho que é neoprene,
E, pô, não atrapalha em nada, é muito bacana. Mas antes de eu ter essa bermuda, o que que eu usava? Esse cinto aqui, ó. Um cinto elástico que a gente prende aqui. Então, eu usei ele por muito tempo no meu treino para minha primeira maratona lá em 2016. Eu usei ele bastante. Então, você tem aqui, ele é bem simples, é da Speedo, de neoprene. E aqui você consegue pôr uma garrafa daquelas maiores ou até dessa pequena. E aqui tem um fecho que você regula, ó. Na garrafinha aqui é pequena, não dá para ver bem, mas é um elástico, ó, que você consegue travar para a garrafa não pular fora. Aqui também tem, ó, um outro bolso com um zíper para guardar dinheiro, chave e coisas assim. Ou se você costuma correr com celular e ele não for tão grande, ele cabe aqui. Tem um passador aqui, ó, para sair o fone, né, o fio do fone para você ir escutando música. O bacana dessa cinta aqui é que, como ela é de neoprene, a garrafa que você coloca aqui mantém bem fresca a água, ela esquenta muito pouco a água, diferente de quando você leva a garrafinha na mão ou na bermuda, que fica rente ao corpo, ela acaba esquentando. Aqui não, ela segura bem a temperatura. Então ela é bem simples, se eu não me engano, na época eu paguei R$ 59 em promoção, mas eu uso até hoje. É de bom proveito, tá durando bem, um material bem bacana. Outra opção de cinta que eu tenho é essa aqui, da Salomon. Ela é diferente daquela com fecho em clique, né? Ela é de velcro, então você pode ajustar bem. Ela tem dois espaços para você pôr água. Aqui ela tem um bolsinho elástico, que parece aquele da bermuda. Aqui um outro bolso com zíper, que por sinal tem aqui uma garrafinha, ó, que dá para carregar, pequena também. Ou você pode levar o celular, seus pertences, chaves. Nesse bolso do lado cabe a garrafa e também tem aquele fecho elástico para a garrafa não pular fora. É bem bacana, ela é um pouco maior, um pouco mais pesada. Você pode levar mais coisas, né? Então é bem bacana essa cinta aqui também. Se você vai fazer um treino mais longo e prefere a cinta à mochila de hidratação. E falando em mochila, quando eu comecei a fazer uns treinos na trilha, etc e tal, que eu ia ter que levar mais água, mais gel, e eu estaria sozinho, porque lembrando, a gente leva tudo isso se não tem ninguém de repente que está indo de bicicleta junto para levar isso para a gente. Então você está sozinho, você vai levar as suas próprias coisas. Para esses treinos bem mais longos, em que eu tinha que levar mais gel, mais água, no inverno, de repente um corta-vento, alguma coisa assim, eu acabei comprando, mesmo porque para uma prova de trilha que eu fiz era obrigatório ter a mochila. Eu comprei a mochila de hidratação, que foi essa aqui. Uma mochila da Kalenji também. Elas estão aqui, ó, vocês podem ver. Acho que dá para ver. De 9 a 14 litros. Isso não é a litragem de água dela, né? Imagine levar 14 litros de água, o cara é um camelo, né, nas costas. É a quantidade total que ela tem para você carregar. Então, pô, essa mochila é bem bacana, um ótimo custo-benefício, porque mochilas dessas, desse tipo, se você for comprar uma Salomon ou uma Camelback, você vai pagar, eu acredito hoje aí, umas intermediárias, vamos dizer assim, para cima de R$ 500, talvez. Tem algumas Salomon que são R$ 1.000. Pesado. Essa mochila eu comprei em promoção, na Decathlon, como eu falei. A Kalenji é a marca da Decathlon, a marca é própria. Eu paguei R$ 199.
Mas eu achei ela bem bacana, porque ela tem praticamente tudo o que as outras marcas ofereciam. Então, o que que eu procurava na época? Além da mochila trazer, claro, o reservatório nas costas, eu nessa daqui, em algumas, você tem a opção aqui de bolsos frontais, né? Um aqui e outro aqui, que você consegue carregar garrafas também, caso você precise. Em alguns treinos eu não levo a bolsa de água dela, então eu vou tirar aqui para vocês verem. Eu acabo não levando essa bolsa de água, eu levo só as garrafinhas nas alças. Então aqui dentro, ó, vamos ver se dá para ver, ó, vou tirar aqui, fica o reservatório de água dela. Essa aqui ela carrega, se eu não estou enganado, até 2 litros de água. Então, aqui, né, a mangueirinha, o sistema de fecho dela é bem bacana também, que você puxa, abre aqui, ó, põe água, fecha e travou. Beleza? Então, até 2 litros de água. Então, treinos aí que nem domingo passado, eu fiz 26, eu levei 1 litro aqui. Não levei na alça, mas aí você pode levar na alça as garrafinhas. Eu levo essas, uma em cada um. Caso contrário, aqui você pode levar celular, gel, o que você for usar no teu treino. Aqui ele tem alguns bolsinhos menores também, ó. Cabe gel, ele é elástico. Nesse aqui também tem aqui. Aqui, ó, fica bem à mão, nessa lateral, ela tem um bolso com um zíper, ó, dá pra ver assim, e do outro lado também, beleza? Mas então, o que que são esses 9 a 14 litros? Eu falei pra vocês que em alguns treinos, de repente, mais frio, você precisa levar uma blusa, ou você começa a correr de blusa e depois quer tirar para não levar na mão. Então, aqui, ó, vou tentar mostrar, acho que assim dá pra ver. Vou colocar minha mão, ó. Tem um bolso aberto. Aqui, ó, vocês podem ver. Em uma abertura, você põe a bolsa de água. Aí aqui dentro, ó, acho que aqui dá pra ver, tem um outro véu. Abre. E é outro bolso que você pode guardar. É bem grande, dá para pôr blusa, celular, etc e tal. E dentro desse bolso tem um outro bolsinho aqui com zíper, acho que dá para ver, que é impermeável para você pôr celular, pôr documento, pôr, né, o que você achar que deve levar. Beleza? Então colocou tudo aqui e fechou. Aqui do lado ela tem também uns elásticos, caso você for correr na trilha e for usar bastões, é um lugar para você pôr os bastões, então é bem interessante. Ah, mas aí não cabe 14 litros, legal, mas vocês viram que tem esses bolsos internos e ela expande. Aqui, ó, tem um outro zíper que vocês podem abrir e vejam só, ela expande, então esses bolsos internos, acho que dá para ver, acabam ganhando puta espaço aqui dentro. Além de ter esses elásticos, que você pode colocar coisas amarradas nele aqui, blusa ou o próprio bastão, se não usar esse lateral. Então é uma mochila bem bacana, ela fica, vou colocar aqui para vocês verem. Colocou aqui. Travou. Então veja, ela fica bem rente ao corpo, ela é bem confortável, bem leve, então ó, o que você coloca aqui, pegou, tá bem na mão, tá correndo, é só pegar e colocar de volta, beleza? Então, gel também, pegou aqui, tomou, lembra, abre, toma, guarda aqui de novo o velho para não jogar na rua, beleza? Então, ó, acho que dá pra ver bem. Fica bem bacana no corpo, não atrapalha. É,
Se você tiver com água na bolsa atrás, é claro que ela vai ficar um pouquinho mais pesada, óbvio, né? Mas se você tirar bem o ar, ela não fica chacoalhando nem nada do tipo. Então, galera, o que eu uso é praticamente isso. Então, aí, treinos de 12 até 16 quilômetros, eu uso a bermuda e levo a garrafinha na bermuda, o gel aqui, tranquilo, não tem problema nenhum. As cintas, tanto esta quanto esta, eu tenho usado muito pouco, quase não uso. E aí, nos meus treinos mais longos, eu acabo indo com a mochila, mesmo se eu estiver correndo na cidade, eu tiver a opção de tomar água, eu levo ali porque eu não gosto de estar parando, e ali eu levo o documento, de repente, um dinheiro caso eu quebre no treino, precise pegar um ônibus ou um Uber ou coisa do tipo, celular, então fica tudo bem tranquilo. Como eu falei, domingo passado eu fiz 26, esse eu tenho 28. Eu vou ir com a mochila, com toda certeza. 1 litro de água e gel e o que eu for usar ali. Beleza? Então acho que é isso, galera. Então, se você tem opção de correr na cidade, você não tem problema em parar para comprar água, tudo bem, você pode parar e comprar, mas se você quiser levar, aí tem algumas opções. Lembrando que se você treina num parque, normalmente nos parques tem torneira e aí você vai fazer uma volta, duas. Por exemplo, no Parque Barigui, em Curitiba, a volta mais longa que dá para fazer nele são 5 quilômetros e você tem 2 ou 3 pontos de água nesses 5 quilômetros. Então você não precisa levar, você para, toma água e continua. Eu já fiz também em parque de esconder uma garrafinha, dar a volta no parque quando eu precisar pegar a garrafinha escondida ali. Também é uma opção. Beleza, galera? Se vocês gostaram, deem um like, assine o canal aí, assine o sinetinha para receber sempre notificações, compartilhe aí com seus amigos, me siga aqui nas mídias sociais, Facebook, Instagram, meu Strava tá aqui embaixo, na descrição desse vídeo. Beleza? E deixe comentários aí com as suas dúvidas, o que você quer saber. De repente eu coloco no próximo vídeo e a gente vai expandindo aí as dicas do que a gente pode fazer, beleza? Então, galera, é isso. Falou, valeu!